O gol Sala Pro da oitava rodada não veio da NASA, mas foi um foguetaço. A jogada começa com um escanteio cobrado por Simas. Ele achou Mika sozinho, livre para chutar. Aí, meu amigo, quero ver quem vai se colocar na frente da bola. Gol! Golaço! Gol do Blumenau! Mikael Mika! Que bomba de canhota! Um golaço do Blumenau que garantiu o primeiro lugar do Gol Sala Pro da LNF.